Isaac Newton inventou a aba do gato. Este cientista é mais famoso por ter calculado a gravidade, mas também se acredita que ele tenha inventado a aba do gato. Em How Stuff Works dizem que, quando Newton estava trabalhando em seus experimentos na Universidade de Cambridge, seus gatos o interrompiam constantemente, arranhando a porta. Então, ele chamou o carpinteiro de Cambridge para fazer 2 furos na porta, um para a mãe gata e outro para os gatinhos. Aparentemente, esses buracos ainda podem ser vistos na universidade hoje.